Fala aí, meus queridos, tudo bom? Aqui é Jorge, sim, Jorge Lovecker. Hoje é dia de maldade total, hoje é dia de flessas. Dedinho nervoso. É, meu querido, hoje vou lhe passar um arpejo do mal, sim, do mal. Porque se for para o mal, nós estamos juntos, meu querido. Então vem aqui, compadre. É um arpejo de ré sétima maior. Vem pertinho, vem pertinho. Isso, meu garoto, foca aqui, foca aqui, foca aqui. Vem. Venha, compadre, dá uma olhada aqui. Então aqui na casinha de número 10, você vai tocar assim, ó. Sim, arpejo que eu passei para o tio Gambale. Sim. Foca aqui. Vem aqui com o pai, meu garoto. Vem com o pai. Você entendeu a sacada? Agora você quer rapidinho, né? Quer rapidinho? Vem com o pai. Deixa lá, foca aqui. Foca aqui, ó, a Coca-Cola lá. Ó, a Coca-Cola. A Coca-Cola, meu garoto. Quer ver a palhetada? Consegue ver daí ou quer mais pertinho? Sim, não vai ver. Sim, tem um truque aqui na palheta. Não vou contar. Vamos para outra ideia. Vamos juntar mais um arpejo de ré sétima maior. Agora, neste modelo. Quer ver pertinho? Então venha. Foca aqui, meu garoto. Foca aqui. Veja lá, começando na casinha 5 agora. Agora vou lhe mostrar a junção entre os arpejos. Só que você só vai ver a palhetada agora, porque como eu faço a junção, eu não vou passar, certo? Veja só a palhetada, meu garoto. Olha o gostinho. Certo, meu querido? Você gostou? É, sim, é uma briga. É daquele glu-glu, sabe aquele negócio que faz glu-glu? Como é que é? É peru, né, meu garoto? Briga de peru, não. Briga de peru não é com o Jorge, meu garoto. Não fale isso. Mas, é, não foi bom para Jorge isso. Feriu a honra do Jorge agora. É briga de brubru, caramba. Não briga de peru. É, meu garoto safado. Você gostou dessas ideias, concepções, tem mais? Jorge ficou acanhado. Depois que você fez, né, essa junção que você não viu, nós vamos para uma outra junção, onde vou colocar um arpejo de sol sétima maior. É o mesmo aqui, ó. Só que agora na casinha 10. Certo, meu garoto? Sim, tem uma void note ali nojenta, mas tem que tocar mais rápido, certo? E vamos colocar mais um arpejo de si menor. Quer pegar o arpejo? Chega, compadre. Então veja só, meu garoto. O arpejo de si menor com sétima funciona assim. Quer mais lentinho? Não vou passar. Agora vamos fazer a junção? Sim, a junção do mal. Agora você vai ver. É, meu garotinho. Gostou? Três arpejinhos aqui pra você. Então é isso daí. Acabou. Espero que você tenha gostado da Free Lesson de Jorge. E você já sabe, né? Menino do dislike, vem aqui. Venha com o pai.
chora que dói menos.